Minha festa vai começar, pessoal. Cheguei! Isso aí, pessoal. Então acompanha a gente que a gente vai mostrar um pouco da festa pra vocês, né? Sami, Mario, vem! Thank you.
Pessoal, eu tô agora aqui com o Xande da Cátia Herrera e... Marcelo Vita. Isso aí, pessoal. E eles que estão fazendo a produção aqui da minha festa. Então, todo vídeo, make off que vocês estão vendo, é deles. Muito obrigado, Chil. De nada. A gente tá sempre presente. Quando você precisar, a gente vem fazer a sua festa. Obrigado, Chil. Muito demais o trabalho de vocês. Muito obrigado. Então, vem! Pessoal, já quero falar pra vocês que a gente tá aqui no Dick's Buffet e tá demais, gente. Então, acompanhem eles lá nas redes sociais. Gabi, fala pra gente o que, que é essa nova música sua, Bolly Bolly. Gente, uma música... Quando eu quis lançar uma nova música, além de Meu Chombrinho, porque pra quem não sabe, Meu Chombrinho foi a minha primeira música de trabalho, eu quis lançar uma música dançante, alegre, pra todo mundo dançar, pra contagiar todo mundo, então essa foi a minha ideia. E eu acho que deu certo, né? Eu vi aqui na festa do Igor hoje, todo mundo gostou da música, tava todo mundo dançando, então eu fico muito feliz com isso. E Gabi, o pessoal quer saber, quando é que sai a próxima música? Vixe, gente, a gente já tá aqui com algumas ideias, o projeto já tá lindo, tá muito, muito top mesmo, tenho certeza que vocês vão gostar muito, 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 só que não posso dar spoilers, né? Mais pra frente eu dou mais alguns spoilers. Olha, então enquanto não sai, você pode dar uma palhinha pra gente? Palhinha? Não posso, sabe por quê? Porque a música ainda não tá pronta. Ela ainda não está certinha, alinhada, mas eu posso dar palhinha de Bolly Bolly, pode ser? Pode. Bolly, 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 Gabi, Gabi Souza, vai! Requebra essa cintura mole. Bom, gente, eu amei demais isso aqui na festa do Igor e também amei dar essa entrevista. E é isso, parabéns, Igor. Eu que agradeço, Gabi. Então, pessoal, já segue ela no Instagram, YouTube, segue em tudo, aproveita, já dá o like no vídeo, se inscreve, ativa o sininho. E Gabi, fala pra gente, o que, que você achou da animação, da Recriar Animações? Gente, foi incrível, como eu disse pra vocês, os monitores, eles são muito animados, muito divertidos. Eles dançaram a minha música junto comigo, foi demais, gente, eu amei muito. E qual dos monitores você mais gostou? Do tio Cabito ou do tio Hello? Ai, gente, eu gostei dos dois, eles são muito animados, os dois brincando juntos, é muito engraçado. Então, pessoal, também entra no Instagram da Recriar Animações e já faça a sua festa também. Vem! Pessoal, a gente tá aqui no Espaço Dick's Buffet e eu tô aqui com o tio Edu, da Recriar Animações, e com o tio Rodrigo, aqui do Espaço Dick's. Tio Edu, fala pra gente como é que tá funcionando as festas nesse momento de pandemia. Bom, hoje as festas são um pouco menores, né? A gente não tem tanto convidados, são mais a família, mais os amigos próximos, né? E as brincadeiras a gente tenta manter o distanciamento social entre as crianças. E às vezes a gente faz aquela criança, né, brincar meio junto e faz algumas brincadeiras tradicionais de festa. Tá sendo um recomeço, todos os nossos recreadores estão utilizando máscara, passando álcool em gel para as atividades. E assim, a gente vai se adaptando ao novo mundo. E tio, todo mundo quer saber, quais são as brincadeiras que estão sendo feitas nas festas? Bom, tem as brincadeiras que as crianças amam, né? Acho que você mais que ninguém ama canibal, né? Então, canibal sempre acontece pra galera mais velha. E tem algumas brincadeiras que a gente tá mantendo uma tradição aí de trazer brincadeiras novas, utilizando os tapetes, né? E tem também as brincadeiras de correr, que a gente faz esconde-esconde ao contrário, que seria o camuflagem, que vocês também adoram. Tio, fala pra gente, pra entrar em contato com vocês, pra conseguir fazer a festa online ou presencial mesmo, como é que funciona? Bom, o nosso contato pode ser via WhatsApp, né, com o telefone 11 94113 2942, ou pelo Instagram da Recriar, né, @recriar_animacoins, sem o cedilha e sem o tiozinho, né, e pelo Facebook Recriar Animações. Isso aí, pessoal, então entra lá, já entre em contato com a Recriar, vocês vão ter uma festa incrível. Tio Rodrigo, fala pra gente como é que tá funcionando aqui o Espaço Dick's com esse momento. Bom, o buffet ainda não está reaberto, a gente não está podendo mais fazer festas, né, até a autorização do governo, mas já estamos nos adequando aos protocolos, acho que em breve, até outubro, já estaremos liberados para poder a realização de festas. E como é que o senhor acha que vai funcionar as festas nesse momento?
vamos ter que seguir os protocolos de isolamento, de distanciamento social, uso de álcool gel, medição de temperatura de todos os convidados na porta, os tapetes salinizantes e é uma capacidade reduzida de até 40%. Isso é o início, isso é o que a gente sabe até o momento, pode ser mudado até a nossa atividade retomar, mas de início é isso que a gente sabe que vai ser dessa forma as festas. E por onde o pessoal pode entrar em contato com o Espaço Dix? Pelo nosso Instagram, Espaço Dix Eventos, pelo nosso telefone WhatsApp, 5542-1490, ou pelo nosso site, espacodix.com.br. Isso aí, pessoal. Então vem conferir aqui, entra no Instagram deles, já entra em contato para fazer suas festas, porque é incrível, pessoal. Vocês têm que conhecer. Vem! Pessoal, minha festa foi incrível, eu adorei. Muito obrigado a todos que compareceram, adorei ter a presença de vocês aqui. E também quero agradecer ao Espaço Dix Buffet, a Recriar Animações e todos os parceiros. Muito obrigado. Olha, já se inscreve no canal, ativa o sininho, dá o like no vídeo e tchau, até a próxima!